começando mais um vídeo, será? De entregas noturnas? Por enquanto não, rapaziada. Mas vamos trocar uma ideia sadia aqui. Porque 2023 tá se encerrando. E nesse ano, mano, eu comecei com alguns desejos, mas esse ano, mano, foi um ano muito atípico. Profissionalmente falando, foi um ano maravilhoso, tá? Não tenho do que reclamar. Foi um ano incrível. Eu conheci o Casimiro, mano. Casimiro! Tá maluco? Cara, fã do cara, sou fã do cara, sempre acompanhei ele. Tive a oportunidade de ir lá pro Rio de Janeiro conhecer ele, velho. Quem me acompanha lá no Instagram viu esse episódio. Foi incrível, mano. Fiquei muito feliz. Então, assim, 2023, em questão profissional, foi um ano maravilhoso. Mas, galera, em questão psicológica, meu pessoal, totalmente abalado, mano. Não sei como eu consegui chegar nesse final, velho. Pelo amor de Deus, eu tomei um monte de atitude errada. Devaluou quem não merecia. Desprezei quem só queria meu bem. Mano, eu me confundi todo esse ano, velho. Me confundi todo, de verdade. Não tenho vergonha nenhuma de admitir isso. Eu acho que você na fase adulta, para você evoluir, você tem que fazer esses exercícios de ter umas auto-reflexão, olhar para si e ver se no apanhado geral você foi uma boa pessoa ou não. Todo mundo tem um lado de não ser flor que se cheire, tá ligado? Todo mundo tem esse lado, mano. Não adianta fugir. E sim, velho, tomei um monte de atitude errada. Coisas que me arrependo pra caramba de ter feito. Nossa, mano, que ano, velho. Pra vocês terem noção do tanto de merda que eu me enfiei, eu cheguei a tomar a atitude de que o resultado disso podia gerar minha morte. Tá? Pra vocês verem o quão sério é isso que eu tô falando, tá? Tem muita gente que me ama, gosta de mim aqui e tal. Isso é pra todo mundo, rapaziada. Erro faz parte da vida de todo mundo, tá? Mas esse ano, mano, eu não me reconheci, tá? E eu me meti em situação de o resultado disso poder resultar na minha morte. Pra vocês verem o quão sério é, mano. Então, 2023 realmente foi um ano delicado. Mas chegamos no fim, né? E 2024, mano, se Deus quiser, vai ser bem melhor. Bem melhor em questão financeira, em questão psicológica. Já tô me recuperando. Tô me sentindo bem melhor. Às vezes eu tenho eu não vou dizer que é depressão, porque eu não gosto de me autodiagnosticar, né? Enquanto eu não for num profissional pra ver o que eu tenho, eu não vou dizer que eu tenho depressão, não vou dizer que eu tenho ansiedade, não vou dizer que eu tenho TDAH, nem nada disso. Mas eu tô me sentindo um pouco melhor. Mas eu vou procurar ajuda profissional ano que vem, já pra gente começar alinhadinho e tudo mais. Mas galera, no Instagram, em 2023, né, eu investi muito pouco no YouTube e muito mais no Instagram. Tanto é que eu comecei em 2023, se não me falha a memória, com 10 mil seguidores. E estamos finalizando aí com 111 mil seguidores e crescendo. Então, muito provavelmente, quando finalizar o ano, a gente vai ter aí um crescimento de mais de 100 mil seguidores em um ano. Tá? Então, no Instagram eu investi e tive resultado. Aqui no YouTube eu deixei de lado, mano. Deixei de lado bastante, e eu me arrependo pra caramba disso, porque eu comecei no YouTube, foi o YouTube que mudou minha vida. Apesar que no Instagram, quando eu comecei a investir no Instagram, foi quando as coisas aconteceram, né? O Instagram tem esse poder de acontecer tudo mais rápido. Mano, eu tô enrolando demais, mas vamos lá. Em 2024,
aqui no Instagram eu comecei gravando meme para entregadores, 100% voltado para o humor, e isso deu muito certo, me rendeu muita parceria. Porém, quando eu comecei meu trabalho na internet, eu comecei dando dicas para entregadores, né? Mostrando rotina e tudo mais aqui no YouTube. Ficava muito feliz quando alguns entregadores me paravam na rua dizendo: Jeff, te acompanho lá no canal, peguei muita dica com você, comecei a ser entregador por causa de você. Isso daqui, isso pra mim é muito gratificante, né? E em 2024 eu vou voltar com o canal, mano, com tudo, tá? Vai ter os dias de postagem tudo certinho. É, em cada dia vai ter um formato de vídeo padronizado. Por exemplo, na segunda-feira vai ser vídeo de entrega noturna. Na quarta-feira eu vou numa concessionária pra gente gravar um vídeo de alguma moto, sabe? Sobre o financiamento dela, consórcio e tudo mais, que esses vídeos têm dado muito bom. Na sexta-feira vai ser vídeo de dica para entregador ou notícia para entregadores. Vai ser nesse padrãozinho, tá? Eu já tô maquinando como tudo isso vai acontecer. Vou levar muito a sério o YouTube, e lá no Instagram vou parar um pouco com o humor e vou voltar e vou começar a dar dica para entregadores. Vai ser uma extensão do YouTube. O meu Instagram vai ser uma extensão do YouTube. Então, e eu vou precisar parar um pouco com o humor, porque os meus vídeos de humor, principalmente os de Todo Mundo Odeia o Chris, né, que eu faço vídeo inspirado em Todo Mundo Odeia o Chris, que, mano, o vídeo mais visualizado que tem quando eu faço isso tá, já pegou 3 milhões de visualizações. Isso é muito, rapaziada, para um vídeo que não é trend, para um vídeo que tem um roteiro original. Apesar que eu faço ele inspirado em Todo Mundo Deu Cris, né? Todos os trejeitos eu tento me inspirar lá. Mas o roteiro é original, sou eu que narro, entendeu? Então é um conteúdo dito como original. Para eu produzir esses vídeos, eu dependo de terceiros, rapaziada. Tenho que envolver mais pessoas, tanto para aparecer quanto para gravar para mim. Então é um desafio. Aí, ou eu gravo esse tipo de vídeo, ou eu gravo dicas para entregadores, que aí as dicas eu iria gravar enquanto eu tô nas entregas. Então eu gravo umas ceninhas e narro depois, eu sozinho consigo gravar e editar. Então é bem mais fácil fazer, se ligou? Por ser mais fácil de produzir esses vídeos de dica, e por esses vídeos de dica acabar refinando o meu público, ou seja, só quem vai interagir com esse tipo de vídeo é entregador. E o algoritmo do Instagram, ele é muito bom quando você sabe usar. Então, eu produzindo esse tipo de vídeo muito direcionado, eu acabo atingindo somente esse público. Isso pra mim é maravilhoso, tá? Então, vai dar bom, tá? Pra 2024 eu vou parar um pouco com esses vídeos de humor e começar a refinar mais o meu conteúdo voltado para entregadores. Nossa, gelei agora, achei que ia dar ruim um assalto. Então vai ser assim, rapaziada, vídeos para entregadores, dando dica e tudo mais. Eu quero que o meu perfil seja um manual para quem quer fazer entrega, mano. Deus já me abençoou demais até aqui. Tô longe de estar rico. Se eu tivesse rico, vocês nem iam me ver por aqui, porque eu acho que eu não estaria trabalhando mais com a internet. É muito bom, é muito satisfatório trabalhar com a internet, mas eu já me peguei em muito tempo pensando em bobagem, mano. Muito ansioso, com medo que tudo dê errado. É uma onda. Mas enfim, rapazes, mano, eu entro em cada assunto aleatório, pelo amor de Deus. Mas esperem que em 2024 vai ter conteúdo para agregar na vida dos entregadores, tanto aqui no YouTube e principalmente lá no Instagram, tá? Vamos deixar um pouco o humor de lado para fazer conteúdo de papo de progresso, fechou? Então o vídeo foi esse, rapaziada.
Lembrando, link no primeiro comentário fixado, tá? Você vai encontrar a minha ação mais recente. Participa lá, família. 3 centavinhos, você pode colar uma Pop 110 ou 10 mil reais na sua conta, meu parceirinho. Tamo junto. É nóis.